Fala, gente, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui no canal. Hoje eu vou mostrar o Fusca que eu fiz pro meu irmão, certo? É igual o Fusca que ele tem. Lógico que eu fiz com papelão, então por isso que tem esses risquinhos aqui, ó. Tá? Porque é o papelão, né? Não dá pra você deixar 100% perfeito. Tá um pouco empoeirado, mas tá aqui. Bom, primeiro eu vou mostrar a porta aqui. Vou abrir a porta dele. Você tem aqui aquela porta, aquele porta-mapas, eu acho, que é aqui que eu fiz, ó. Ele tá aqui. Vai ser um pouco difícil mostrar, mas ele tá aqui. Tá? Tem a porta aí do carro, tem o banco aqui do passageiro. Não deu pra mim. Tá pintando os bancos, tudo mais assim, mas tá tudo aqui, ó. Se você olhar, você tem aqui a cozinha aqui atrás, né? Tem um lugar que as pessoas chamam de chiqueirinho, então. Tem um painel do carro aqui também, ó. Tem um porta-luvas, ó. Você pode abrir o porta-luvas, ele é fechado, tá? Você tem um volante, tá certo? Vamos lá. Tem a soleira aqui também que eu fiz, tá ok? Vou estar girando ele aqui. Vou até aproveitar para mostrar aqui, ó. Aqui você tem lá o paralama por dentro. Tem o paralama de cá também, dá para ver por dentro o paralama. Não dá porque o carro tá meio rebaixado aqui. Tem a suspensão aqui. Tá ok? Tá certo. Bom, aqui, né, tá um pouquinho empoeirado. Tem a porta de cá, tem a maçaneta, normal. Tem o banco aí, ó. Mais um porta-objetos, porta-mapa, né? Ele tem um painel. Não deu para fazer tudo do painel. Ele tem um túnel central. A sua laranja. Que eu fiz na época. Aqui a tampa de baixo do banco. Tudo direitinho. Fechando aqui. Eu vou aqui primeiro no porta-malas do carro. Porta-malas aqui. Você abre aqui normal, tem a puxador, ó, pra ver do outro lado ali, certo? Aqui você tem o porta-malas, ali o porta-luva, que não deu pra fazer muita idade, aqui onde fica o step. Aqui tem o... Tudo que o carro tem aqui, ó. Tudo que o carro do meu irmão tem, tá aqui, certo? Ah, pera aí, caiu aqui. Bom, tem tudo que o carro tem, certo? Tudo que vem no carro tá aqui, né? Certo? Tem a chave também, igual do carro, tá? Pisca, pisca, farol, para-choque. Aqui soltou essa barrinha de cá, dá pra ver que tá sem. E aqui tem o motor, que eu fiz também. Deixa eu só abrindo aqui. Motor também que eu fiz com alguns detalhes. Não deu pra fazer com um detalhe, porque... Tá fazendo até meio rápido esse carro, mas... Ah, deixa eu mostrar um detalhe aqui. Tem aqui o VW, que ele é altinho, certo? E aqui tem isso aqui, quer ver? Ah, iluminador de placa, as lanternas, para-choque traseiro e o escape aqui. Escape do carro também. Então é isso, se vocês gostaram... Ah, a rodinha com calota. Tem todos os lados aqui, a roda com calota. Aqui, soleira de cá também. Deixa eu ver, não, de cá, acho que eu já mostrei. Eu já tinha mostrado, mas acho que é isso. Ah, dá pra ver um carro aí que eu fiz na época. Foi um carro que eu fiz meio rápido, então deu pra fazer um detalhe. Deixa eu mostrar aqui que é papelão lá dentro. Como eu fiz, ó, é papelão normal, tá? Dá pra ver por dentro aqui também. Papelão, tudo papelão. Por isso que ficou assim. Bom, é isso. Se vocês gostaram, já sabe, se inscreve, curte, compartilha. Até o próximo vídeo. Falou, tchau.